Então, como é que se explica isso? A gente se encontrou do nada. Era só mais uma noite de balada. E quando me dei conta, suas roupas já estavam dentro do meu guarda-roupa. Seu creme no banheiro e o fio do seu cabelo pela casa toda. Mais uma noite de balada. E quando me dei conta, suas roupas já estavam dentro do meu guarda-roupa. Seu creme no banheiro e o fio do seu cabelo pela casa toda. Era só mais uma sexta-feira. Os apaixonados de